mas é diante de 40 mil convidados, desse bando de loucos, que vocês vêm hoje oficializar essa união. É a paixão nacional do futebol, abençoando a linda história de amor de vocês. E nessa trajetória tem uma paixão, um amor em comum, o Esporte Clube Corinthians Paulista. Mas antes de continuar, eu pergunto, se tem alguém contra esse casamento que vale agora ou cale-se para sempre? Eu acho que é o Vai Corinthians aí, hein? Então, dessa forma, aqui na Arena Corinthians, eu convido vocês a ficarem de frente um para o outro. E agora, diante desses convidados todos de preto e branco, vocês vão fazer os votos de vocês e trocar as alianças.